se reúnen los dioses y deciden crear el mundo, crear el hombre. Entonces hacen varios intentos de creación del hombre. Primero lo hacen de madera, pero resulta un títere. No tiene alma, no tiene espíritu, no tiene un rostro propio. Entonces es destruido. Después ensayan crearlo de barro. Y también resulta que no es un hombre verdadero, no es un hombre perfecto. Al último deciden crearlo de maíz. Muelen el maíz y con la masa del maíz forman el hombre y ya es el hombre actual. Esa es la leyenda de los mayas. En la celebración católica, la hostia pues, es el cuerpo de Cristo. Para nosotros, el cuerpo de Cristo es el maíz, es el frijol, es la calabaza, es el chile, es la tuna del nopal. O milho foi domesticado há mais de 6 mil anos no México. Iniciou-se então um processo de influência recíproca entre a planta e as sociedades que a utilizam. O homem modificou o milho e o milho acabou também por modificar o homem. Mas mesmo assim, hoje em dia, nem todos têm acesso ao milho e a todos os alimentos que necessitam. Ao contrário da Dona Ana, que prepara esta saborosa salada de milho para a sua família. No Brasil, a recente aprovação de variedades de milho transgénico gerou uma acesa polémica entre o poder político, ativistas e a população em geral. Se alguns consumidores desconhecem por completo a existência desta nova tecnologia, outros mostram-se preocupados. A senhora compra alimentos transgénicos? Eu não sei o que é isso, né? O que é isso? É milho? Foi assim? Compra alimentos transgénicos? Não. Não que eu saiba. Procuro saber se é transgênico ou não. Se tiver certeza que é, eu não compro. Por eu ter dúvida, eu não compro. Porque as pesquisas com os produtos transgênicos ainda estão muito pouco avançadas. Tem muito pouco tempo de pesquisa. Ninguém sabe, na verdade, o que isso pode fazer no nosso organismo e nem o que isso pode fazer na natureza, né, em contato com as plantas não transgênicas. Mãe, não podemos ver outra coisa. Tu estás a estudar ou estás a ver televisão? E para de comer esta porcaria, senão depois não jantas. O que as sondagens revelam é que, tanto nos países da América do Norte,